Olá, Cyberpajé aqui com vocês. Eu vim falar brevemente sobre o trabalho incrível realizado por minhas amigas Adriane e Nívia lá em São Tomé das Letras, em um templo em forma de gota que elas construíram para trabalhar com a harmonização quântica com as tigelas de cristal de quartzo. Eu realizei uma sessão muito interessante com elas há algum tempo, que durou cerca de 2 horas, em que eu entrei em estado não ordinário de consciência, algo próximo a uma experiência com um enteógeno, através das vibrações quânticas sonoras desses instrumentos que são as tigelas. E durante essa experiência visionária eu tive muitas mirações, muitas visões que depois resultaram na criação de ilustrações, desenhos que eu produzi com a experiência e até durante a experiência. Durante 1h30 eu fiquei deitado experimentando as vibrações em meu corpo e depois, na meia hora final, eu me levantei, sentei e peguei o lápis e a caneta e o papel e comecei a criar algumas ilustrações, influenciado ainda pelas vibrações sonoras das tigelas que estavam sendo tocadas pela Adriane e pela Nívia, mas também influenciado pelas imagens que eu já tinha vislumbrado e pela experiência que foi muito impactante durante o toque das tigelas. E inclusive essas imagens que eu desenhei durante e depois, a partir da experiência, elas geraram 2 histórias em quadrinhos que foram publicadas nos números 10 e 11 de minha revista Artilectos e Pós-Humanos, que é uma revista em quadrinho publicada lá pela editora Marca de Fantasia, da Paraíba. E a primeira dessas histórias, no número 10, é Raízes, que foi feita a partir de ilustrações criadas durante o processo de ouvir as tigelas. Aqui é a última página. E no número 11 da Artilectos e Pós-Humanos, também lá da editora Marca de Fantasia, tem uma história um pouco mais longa, também inspirada pela experiência com as tigelas, que é A Serpente e o Monge Orgástico. Também a maior parte dessas ilustrações foram criadas durante a experiência. E depois eu escrevi a narrativa a partir daquilo que a experiência me inspirou, das visões, o que eu refleti sobre mim, e isso foi transformador. Essas experiências, elas sempre me fazem repensar alguns de meus valores e me transformam interiormente. Então queria agradecer muito essas 2 amigas incríveis, dizer que eu estou aí entusiasmado com a possibilidade de ir a São Tomé das Letras para conhecer o espaço e fazer novas experiências de harmonização quântica com as tigelas, e sendo tocadas por minhas queridas amigas Adriane e Nívia. Aquele grande abraço. Aqueles que não conhecem essa técnica de Enoch, de estado não ordinário de consciência, ela é altamente indicada. Conheçam esse trabalho incrível. Um super abraço do Cyberpajé!